Claro. Tenho nada contra uma pessoa trabalhar na casa da outra pessoa, 4 horas por dia, 3 horas por semana, 1 dia por semana. Pagou, papá. É que ele fazer um serviço, um mecânico, eletricista, não tem nenhum problema. Não vejo nenhum problema. Trabalho numa fábrica, eu vendo minhas 8 horas de trabalho, minha força de trabalho para o patrão. Você pode vender para uma casa onde tem nada. Para mim, a relação de escravidão que nós mantemos. E temos que mudar. Como é que vamos mudar? É a comunicação. Através da rádio comunitária, rádio web, filmes, vídeo, jornal, boletim, revista, vírus planetário. Fazer um artigo sobre o quartinho de empregada. E vocês pesquisar se é verdade o que o Fiel disse, que eu também digo, não estou com dúvida, que o Brasil é o único país do mundo onde ainda se constrói um quartinho de empregada. Último. Último. Quer dizer, vamos fazer um belo artigo sobre isso. Para ganhar, não é fazer cabeça, tá? Paulo Freire não permite, tá? Frase sem vergonha. Para conseguir ganhar a cabeça, o coração, a mente das pessoas, que não podemos continuar. Elevador, elevador de serviço. É normal, né? Sim, claro, claro. Deixa até um pedreiro, você vai lá, com 2 baldes de tinta, certo? Vai lá com 2 baldes de tinta, vai subir com uma escada. É normal que haja um elevador onde o serviço, que faz um serviço naquele prédio, vai naquele elevador, certo? Isso não tem problema nenhum. O problema é que se o pedreiro vai, menos esse balde de tinta, ele pegar o elevador de serviço. A empregada. Se a empregada vem com todas as compras da feira, nenhum crime. Se é uma pessoa que vai fazer a compra, se a velhinha lá não pode fazer, não tem nenhum problema. Ela vai fazer a compra, ok. Tá cheio de sacola, tá. São 2 empregadas, 2.